Alternativa, tudo e muito mais música no seu rádio também. Agora é hora de fofocar. Aí também sim, fofoca. Hein? Aí sim. Acabou o BBB. Ah, nossa. Meu Deus do céu. Pera um pouquinho que eu tenho que mudar o negócio. Então, BBB. Acabou, finalmente, hein? Essa edição parece que demorou pra acabar. Nossa, não foram 3 meses, não. Foi 3 anos. Jesus sim, é pai. E temos o ganhador. Que novidade. Que novidade. Tava lógico. Torcendo pro PA. Arthur Aguiar. Eu também tava torcendo pro PA. Até porque o Arthur já tem dinheiro, né? Muito dinheiro. Mas foi merecido. Ele foi muito jogador. É, ele... O objetivo é jogar. Do jogo é jogar. É um jogo e ele é feito pra jogar. É, confundem, né? Você tá lá, ali jogando. E ele realmente jogou, né? Ele fez uma trajetória aí de um bom jogo. Teve ali uma arca inimiga. Eu acho que sempre tem que ter o vilão, né? A gente tem essa necessidade de ter um vilão e de ter o campeão, o bonzinho, o mocinho, né? A gente tem essa necessidade e tá tudo bem. Uhum. Ele fez uma trajetória muito legal dentro do programa, e ele entrou, né, com o objetivo de meio que limpar a imagem dele, né, que ao longo dos anos, conforme ele, né, ele as traições ele tava meio queimado na mídia, né, e ele tava sumido, né, sim, ele preferiu se isolar, né, sim. Enquanto a Maíra preferiu falar, expor, o que eu acho muito legal da parte dela ter feito isso pra alertar outras mulheres. Uhum. O que ela fez depois, se ela voltou ou não com ele, não diz respeito a nós, mas ela deu voz a outras mulheres e ele preferiu se resguardar. Eu acho que foi legal ele ter entrado no reality. Ela deu uma segunda chance pra ele, sim, né? Sim, e tá tudo bem. Tá tudo bem. Cada um faz o que quer, né? Tem com gente certeza. Que aceita, tem gente que não. Mas ele fez uma trajetória muito legal dentro do programa. Apesar de eu ter torcido também pro PA. Mas assim, eu acho que agora... O PA vai ganhar dinheiro também. Ele vai deslanchar, viu? Ele é o segundo velocista, né? Atleta. Sim. É que... Mais seguido no Instagram. Espero primeiro que assim seja. Primeiro é o Usain Bolt. Sim, espero que ele arrume patrocinadores, porque ele quer continuar com a carreira dele. Eu ele acho até muito falou, legal. Muito legal. Eu assisti todas as Olimpíadas. Eu, inclusive, vi ele participando. Foi muito legal. Muito adoro. E é muito trabalho, né? O esporte existe. É muito trabalho e pouco reconhecido pouco. Aqui no Brasil, né? Tanto financeiramente quanto financeiramente. De visibilidade também, exatamente. Né? Exatamente. Ele recebendo R$ 1.800 para ser atleta de alto rendimento, atleta olímpico. R$ 1.800, você não dá, né? Tem muitos atletas que não conseguem, né, seguir essa carreira, a vida de atleta, porque você precisa trabalhar também. Como precisa. É que você vai sobreviver? Precisa. Não é? E se você trabalha, você não tem o tempo lá pra poder treinar, fazer direitinho. Porque são muitas horas dedicadas. Muitas horas dedicadas, né? É, exatamente. Mas eu acho que agora, eu espero que os patrocinadores, né, venham até ele. Mas eu não tenho dúvidas de que ele já é um campeão. Também, de ter verdade. Chego também até a final, né, e ter mostrado um pouco do talento dele. E o Arthur ganhou esse programa agora, né, já foi recebido pela família, né, com aquela festança toda. E agora ele tem alguns compromissos a seguir, né? Que vai ter o café da manhã com a Ana Maria Braga. Agora ele já tem 50 pessoas trabalhando pra ele. Verdade, eu vi uma pessoa que postou lá da Mayra Cássio que ela tirou as 3 pessoas que trabalhavam. Agora tem 50. Tem 50 e uma agenda lotada. Mas de você coisa. Sabe que a Juliette também foi assim. Tinha uma turma gigante trabalhando pra ela. Que equipe, hein? Posso falar? Assim, tipo, acho que tinha pelo menos umas 40, 50 pessoas quando ela saiu pra trabalhando com ela. Tinha. E quando ela entrou, eu acredito que muito do que ela foi por conta da equipe de marketing que cuidou das redes com sociais certeza. Dela. Com certeza. Olha a importância, a né? importância do aqui fora também, né? Porque uh-huh. você consegue transformar o que aquela pessoa fez lá dentro em benéfico e bom aqui fora. É verdade. E eu acho que o Arthur teve muito disso também nas redes sociais dele, a Maíra... causando aqui fora, o nome dele só foi subindo. Uhum. E eu acho que ele mereceu, sim. Espero que agora ele continue, acho né? Agora ele vai pessoa. Ser contratado de novo.
Globo pra fazer alguns projetos na Globo e tal. Até enfim. Porque ele é ator, né? Ele é ator e um bom cantor. Ator. Eu gosto também. Eu gosto mais dele como ator do que cantor. É, cantor eu prefiro eu não sei, porque eu não ouvi ainda direito. Eu sei que tem a música dele com... atuando. Tem a música dele com Matheus e Cauã, agora com Dilcinho, não sei. É gostosinha a música. É, mas eu não ouvi ainda, assim, pra ficar falando, nossa, que legal. Eu prefiro ele como ator, por gosto enquanto. Gosto também dele como ator, desde a época de Rebeldes. Ele é muito bom ator. Espero que a Globo contrate ele. Ou também, se ele não quiser isso, que eu agora acho que ele pronto. Já tem tanto dinheiro, né? O que ele queria... Mas a Maíra já enfiou ele em tudo quanto é compromisso, né? Ele não vai ter tempo de respirar, pelo menos. Parabéns, Maíra. É isso mesmo. Parabéns. Bota o menino pra trabalhar. Tá certo. ela fez até umas esquetes, assim, do novo programa dela de emagrecimento. Uhum. Simulando como se ela tivesse entrado na casa do BBB. Foi. Ela se aproveitou assim de ao tudo. Máximo. Tá certíssima. Genial. Gênia, gênia. Tem grana por isso, porque é inteligente. Lógico que... Aproveita tudo, né? Aproveita cada segundo. Mundo. Cada pedrinha que joga, ela tá lá montando o castelo tá dela. Tá certíssima. Certíssima. E é isso, acabou. É agora isso. Big Brother só o só ano que vem. Só ano que vem, viu? É se isso. Inscrevam aqui pra gente poder falar de vocês. Boninho te contratou? Ainda não. Ah, tá.